Gente, tudo bem? Bom, conforme prometido, eu vim mostrar para vocês o funcionamento da máquina de tricotim da Tricorde, aquela máquina que eu mostrei nos recebidos da Leila, tá? Então, nasceu esse mimo aqui, né, que é um vasinho de cactos, que eu fiz de forma bem simples, que eu não sou muito, né, familiarizada com tricotim, vocês sabem, eu nunca mostrei nada em tricotim aqui para vocês. Então, antes de mais nada, eu quero mostrar o funcionamento da máquina, ela trabalhando, tá? Então vamos ao vídeo e eu volto para explicar mais ou menos como foi feito esse vasinho. Vamos lá? Então olha aqui, gente, eu já tô com a minha máquina de tricotim da Tricorde devidamente posicionada, tá? Coloquei na minha mesa aqui, que ela tem um tampo de madeira, né, mais fino, olha, espessura de um dedo. Então dá para ajustar facilmente, até em tampo mais grosso, porque tem bastante espaço aqui, tá? Para ajustar, que agora não dá para mostrar por causa do posicionamento da câmera, que eu tenho pouco espaço, se eu mover aqui eu não vou conseguir voltar para esse ponto, tá? Então, segundo o fabricante, o ideal é usar um fio não muito grosso, compatível até agulha de 4 milímetros, para as agulhinhas aqui poder pegar sem escapar, tá? Então, eu vou usar aqui, gente, esse fio aqui, ó, que é do novelo Balloon, tá? Da Pinguim, que a Leila tem na loja, inclusive foi ela que me enviou. Eu enrolei novamente, usando a máquina de enrolar novelo, né? E tô tirando do meio. Por quê? Porque eu fiquei com medo de ter algum nó e atrapalhar aqui o andamento da máquina. Então, saindo pelo meio, ele não vai enroscar, tá bom? É o ideal, na minha opinião, sair pelo meio. Aí, aqui tem um buraquinho que a gente vai passar o fio. E vai passar aqui pelo meio, olha. Se você quiser colocar uma agulha na ponta, mas eu não vi necessidade, não. Ele passa, olha, já tá aqui embaixo, ele passa facilmente. Eu vou dar um nozinho aqui na ponta para fazer um ganchinho para poder colocar o meu pezinho que vem com a máquina, né, para poder ir puxando o fio. Ó. Aqui, ó. E só um, olha aqui, um nozinho que depois eu coloco o meu pezinho, tá? Então, agora eu puxo de volta para não ficar muito lá embaixo. Então, segundo o fabricante, olha, eu rodo aqui, eu coloco na primeira agulha, ó, na primeira agulha, ele pede para só na primeira volta, olha, a gente pular a segunda agulha. Então, eu faço assim, pulei a segunda agulha, continuo rodando, a terceira agulha eu pego, olha, a agulhinha aqui não abriu, mas é só na primeira volta, depois ela pega direitinho. Então, eu peguei a primeira agulha, pulei a segunda, peguei a terceira e pulo a quarta. Agora, olha, da segunda volta em diante, eu já deixo todas pegando normalmente, ó. Peraí que aqui não abriu. Depois ela abre. Às vezes acontece isso, pelo menos na minha tá acontecendo, mas ó. Aí ela funciona normalmente. Ó, eu tô puxando um pouquinho o fio. Só que ao invés de puxar, eu já vou colocar aqui o meu pezinho, tá? E agora é só rodar. Olha, deixa eu dar um zoom aqui. Tô rodando, tá vendo? E todas as agulhinhas estão abrindo e fechando para segurar o fio. Olha. Ela roda facilmente, não precisa fazer força. Se você sentir que ela tá fazendo um pouquinho de força, presta atenção que pode ser o seu fio que esteja enroscando ali e tá tensionando o fio. Ele tem que tá soltinho, tá? Para o trabalho ficar bonitinho e não dar diferença nas tramas. Olha, vai soltando o fio e vai girando. Aí, você vai fazer isso de acordo com o tamanho que você quer, né? O comprimento que você quer o seu cordão. Então, ó. Você faz um desenho, uma escrita, você faz um teste para saber o comprimento que vai dar e vai, a partir daí, fazendo o teu cordão, ó.
Então, não tem aqui é só continuar assim. Então, eu vou rodar um pouquinho pra ter um pedaço legal pra mostrar pra vocês, que eu quero mostrar a trama. Aí, eu vou finalizar e vocês vão ver como que é a finalização do trabalho. Então, olha aqui, gente, nesse determinado momento, o meu pezinho bateu no chão. Então, ele não tá mais puxando, porque ele encostou no chão. Eu não tenho como mostrar aqui, mas olha, tá? Eu já tenho um pedacinho de trama que, no meu caso aqui, pela altura da minha mesa, já bateu no chão. Então, o que que eu faço? Eu nem tiro, eu já coloco o outro. Olha, tem um outro pezinho aqui, que ele, a máquina vem com dois, tá? Eu levanto aqui, deixa eu mostrar. E vou colocar no meio da trama, tá? Assim, e solto. Ó. Aí, continuo rodando e não vai dar não vai dar nenhuma folga no meu trabalho. O que eu não posso é deixar ele encostar no chão e não colocar nenhum pezinho ou tirar o que encostou no chão e subir mais. Porque aí vai dar uma folga e vai dar diferença na trama, tá? Então, é isso. Aí, eu vou encerrar por aqui. Eu corto meu fio, continuo rodando, ó. Coloco a mão embaixo para não cair no chão, ó. Vai soltando as agulhas e eu puxo. Vou tirar meus pesos, peraí. Eu passo a agulha por dentro de todas aqui. Pego meu fio, assim, e dou um nó, tá? Eu finalizo assim. Se você tem outra forma de finalizar, você pode usar da sua forma. Como eu falei, né, quando eu recebi a máquina, eu não costumo fazer tricotinho. Eu fiz aqui só para demonstrar para vocês e fiquei com esse cordão aqui. Então, gente, depois do cordão feito, claro, foi o maior, né, que eu já fiz aqui. Esse eu trouxe só para mostrar para vocês, olha, que fica com a trama perfeita, tá? Então, eu precisei de um vasinho pequenininho que eu tinha. Claro, você vai usar o vaso que você tem e vai fazer de acordo com ele, caso você queira fazer um cacto também. Usei o arame de alumínio de 1,5 milímetros, ele na cor prata, olha, ele tem 5 metros. Vem nesse pacotinho aqui que a Leila também me enviou, tá? Eu usei um pouquinho de lã também para colocar por dentro aqui. E foi imprescindível também usar uma agulha de tapeceiro. Por quê? Porque depois que eu fiz o cactus, que eu fechei, né, o arame, eu dei uma costurada aqui com o fio. Passei o fio de um lado para o outro aqui, para que ele não ficasse balançando, ele ficasse bem preso e não corresse o risco de tombar, tá? Então, foi uma ideia que eu achei mais prática. Então, como que eu fiz antes de mais nada? Eu tinha o meu vasinho, eu não sabia o que fazer, na verdade, porque, como eu falei, eu não sou adepta, né, do tricotinho. Eu falei, eu vou fazer um nome, vou fazer algo mais rápido, mais simples, que eu possa ter ângulo para mostrar no vídeo, né? Então, primeiro eu peguei aqui o meu vasinho, eu coloquei ele assim, deitadinho, porque eu queria ter mais ou menos o tamanho aqui do cacto. E aonde ele ia começar, porque eu queria que ele ficasse bem coladinho nas paredes para dar sustentação. Então, eu não queria que ele partisse do meio, uma coisa fina, que eu acho que ia me dar mais trabalho. Então, feito isso, olha, o final dele é bem na base. Aí, eu fui riscando, né, apagando várias vezes, contornando até ter mais ou menos o formato que eu queria, tá? Tirei o vasinho, fiquei com ele todo aqui. Aí, eu medi com o fio, o tanto que eu ia precisar de tricotim feito. Ó, esse aqui eu fiz só para demonstração, esse tá curto. O meu foi maior, porque eles se encontram aqui, tá? Então, feito isso, eu fiz a mesma coisa com o arame, coloquei todo em volta aqui, cortei o arame,
estiquei novamente. Eu não sei se as pessoas que fazem tricotinho fazem só nisso aqui, mede, também é melhor do que ficar dobrando o arame. Mas eu, como não tenho experiência nenhuma, eu fiz, para ser sincera, eu fiz no arame. Depois eu estiquei o arame. Aí coloquei por dentro, né? Eu dobrei essa pontinha aqui para entrar mais fácil. Coloquei por dentro. Depois de colocado, eu fiz toda a volta aqui, olha. Cheguei aqui, eu dobrei o arame, fui segurando e contornando todo o meu desenho aqui, ó. Dobrei o arame novamente aqui e fui fazendo, tá? Claro, gente, eu só tô dando uma explicação do que eu fiz. Quem quiser, procure técnicas mais avançadas de tricotinho no YouTube, tem cursos, tá? Tá cheio de gente aí ensinando a fazer. Foi só uma forma de mostrar pra vocês como que eu cheguei nesse vasinho, que ele é bem simples. Depois, eu fiz um, olha aqui, um cachepozinho. Ele é todo em ponto baixo. Eu fiz do mesmo jeitinho que eu fiz o cesto do balão, do ursinho aviador, tá? Com ponto baixo alongado, e fui intercalando. Na última carreira, eu fiz ponto baixíssimo. E a base, só de ponto baixo, tá? Ele tá um pouquinho sujinho, porque esse, na verdade, era um que tava com o meu... com as minhas suculentas, e encaixei novamente aqui. E a minha ideia agora é colocar aqui nessa lãzinha alguma essência para deixar ou no lavabo ou até mesmo no quarto, tá, gente? Então é isso, foi só uma explicação, porque eu queria mesmo era demonstrar a máquina da Tricord, como foi que eu fiz. Espero que vocês tenham gostado. E quem fizer algum trabalho com a máquina da Tricord, mostra pra mim. Me marca lá, marca Leila, tá bom? De grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.